Fala, rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite, não sei a hora que vocês vão estar assistindo esse vídeo. Rapaziada, passando no início do vídeo aqui rapidinho para falar com vocês que o vídeo de hoje foi duas pescarias em dias diferentes, tá, gente? Por quê? No primeiro parte do vídeo que vocês vão assistir aí, o vídeo foi gravado em um dia que o sol estava muito quente, a minha câmera aqueceu muito, então eu não consegui gravar toda a pescaria para vocês aí. A câmera estava desligando toda hora porque tá muito quente e tal. E eu não consegui fazer um vídeo do tamanho suficiente aqui para gravar um vídeo só. E no outro vídeo foi um vídeo curto, que a gente achou pouco peixe, mas achou bons peixes. Então resolvi emendar os dois vídeos, tá? Assistam bem o vídeo aí, que eu tô com duas dicas animais aí para vocês aí no, no. Tá aí no meio do vídeo aí, tá? Então assistam tudo para vocês não perderem nada, tá bom? Fica todo mundo com Deus aí, vamos que vamos. Até a próxima. Peva grande. Tamanho desse pé. Bicho é bruto. É bruto. Senhor,
canivetinha, tá ligado? Canivetinha. Rapaziada, pra quem me acompanha há muito tempo, sabe que eu uso isso aqui, ó. Aí já tem muito tempo que eu não falo e vou pegar e vou aproveitar, vou falar pra vocês aqui hoje, ó. Vou deixar aí na descrição pra vocês, ó. Isso aqui muda a pescaria da gente. Valeu? Acompanhando aí que vai sair mais. É gigante o peixe, gigante. Dá trabalho para tirar, hein? Linha de corte. Gigante. Interessante aí, rapaziada. Na hora que você sentir que o peixe subiu pra pular, você abaixar a ponta da vara. Enfia a vara na água mesmo, fica com pena não. Porque senão o peixe pula e capaz de soltar. Até que embarque o peixe, né, gente? Aqui, ó. O peixe deu uma batidinha bem sutil na isca. Por isso é importante a sensibilidade, né? Se tem um material um pouco mais sensível. Eu sempre indico pro pessoal aí que me acompanha. Pescar com linha 4X, tá, gente? A linha 4X, além de ser um pouco mais resistente à abrasão, ela também é. Nossa, pegou fora do passaparro. Não consegui tirar na mão. Ela é um pouco mais resistente à abrasão, tá, gente? E ela, eu particularmente, acho mais sensível. Tá? A linha mais sensível, menos memória. Menos memória, não, menos elasticidade. Vou mostrar pra vocês aqui o tamanho. Que garota aí, ó.
ser um oitentão ou mais. Aí, ó. A cheirinho. Aí, gente, ó. O peixão aí, ó. Ficou muito peixe. Aqui, ó, bem ferrado pelo canivetinho. Hoje eu desenvolvi, hoje, na força do ódio, perdendo peixe pra caramba, eu desenvolvi uma técnica que perde menos peixe, sabia? Vocês podem ver aqui que o meu camarão, ó, ele tá todo fora do jig head. O que que acontece? Muitas das vezes, quando você pode reparar, a maioria das vezes, quando você perde o peixe, o camarão tá assim, ó. É ou não é? Deixa aí nos comentários se eu tô falando besteira, se isso é verdade. A maioria das vezes, quando você perde o peixe, tá assim, o camarão. Então, aqui, se ele puxar, o que vai acontecer é o camarão rasgar aqui, ó, e não deixar fugir. Eu tô testando e deu certo, tá, gente? Aqui, ó, vou mostrar pra vocês a escada aqui, ó. O pescoço do anzol aqui, ó, passando todo pra fora do camarão, ó. Os camarão solto, livre. E eu acho que aguenta mais um, hein? Vamos que vamos. Do peva. Camarão aí, ó, uva. Ele aí, ó, baiacão. Chama. A linha subindo. Uiu, uiu, uiu. Cortou o anzol. Vai pra casa com o anzol na boca. Cortou com a unha do anzol. Aí, ó. Chegando lá em casa, eu tiro o pisque que tá na cara aqui, ó. Amassou o anzol todinho. Deu um negócio bom aqui, cara. A mão esquerda ainda. Deve ser mesmo. Eu também tomei uma ali na frente, cara. Não sei o que que é, um porradão, filho. Thank you.
senhora! Nossa senhora, tem que ver o tamanho, velho! Rapaz, esse é grande, cara! Olha isso aqui! Nossa! Rapaziada! Tu é doido, o bicho é brabo demais, cara! Rapaz! Pretão! Aí, a chapuletada que tu tomou aí, ó! Ubarosa! Famoso Ubarosa! E aí, rapaziada? Tamanho do sargão! E ela o sargou. Pequenininho. O tal do sarguinho é forte, cara. Não. Calma, rapaz. Tu vai me furar, rapaz. Sargão, mas é menor que esse aqui. Bom do sargo daqui pode deixar ele correr. Tem um buraco pra ele se enfiar dentro. Tem lugar aí que se deixar ele correr já era. Dia do banhaco foi maneiro. É, muito bom. É, papai. É, papai. Calma aí, Dedê. O anzol tem quanto pega nesse peixão dele, é foda. Solta não, tá? Olha lá. Vou botar pra filmar aqui, ó. Cadê? Tô te vendo no vídeo. Deixa eu acabar, rapaziada, aqui. Ei, ué, aí tá pendurado. Pendurado, hein, ué. Do grande? Pera aí que eu vou passar a guai pra tu. Mantém, agora ele vai ficar boiado. Passamos em cima de uma sargueira agora.